vais ter de trepar por aqueles penhascos para entrares no submarino. Cuidado aí em cima! É uma queda enorme! Deves conseguir cair mesmo em cima do submarino. Nate, quando é que levaste a tua última vacina contra o tétano? Oh, tens cá uma piada? Ok, entrei. O que é que vês? Aconteceu alguma coisa muito má a estes tipos. Há sangue por todo o lado. Está tudo em pantanas. O quê? Onde é que arranjaste isto, meu amigo em decomposição? Acho que estamos outra vez no caminho certo. Como assim? Bem, acabei de encontrar um tipo com os bolsos cheios de ouro espanhol. Só que as moedas estão cunhadas com uma marca que nunca vi antes. Estás a gozar comigo? Parece que os nossos amigos alemães tinham um segredinho. Confortável. Estou nos aposentos do capitão. E sabes que mais? Ele ainda cá está. Ah, parece que foi morto. Ou melhor, dilacerado. Ah, que maneira de morrer. Pois, deve ser terrível. Vê a carteira. Que coração mau, Sully. Eu não acredito. Não
pode ser. Encontraste alguma coisa? O K2642. O K. O K. O K2642. Cá está! Estás bem? Sully, não vais acreditar nisto. Conta lá. Acho que encontrei a página que faltava. Estás a gozar? Parece que o Drake e os nossos amigos alemães andavam atrás do mesmo tesouro. E tenho um mapa que nos vai levar direitinhos a ele. Nate, é melhor que isto não seja mais outra caça aos gambuzinos. Temos que ganhar algo com esta viagem, ou... Ou o quê? Sully? Estás aí? Sullivan! Não, não! Ah, isto não deve ser bom sinal. Olá. Ei, ei! São teus amigos, Sully? Sou Gabriel Roman. Sim, eu sei quem tu és, palhaço. Tem maneiras, rapaz. São apenas negócios. Vai para ali. Calma. Põe as mãos no ar. Pronto, ok. Sabe que o seu amigo deve um dinheiro, Sr. Drake. Muito dinheiro. E quando ele me disse que tinha encontrado algo importante, a descoberta do século, disse ele. Bom, fiquei intrigado. Mas ele já fez muitas destas promessas antes, não é verdade, Victor? E cá estamos nós outra vez. Mais uma caça aos gambusinos. Mas este tipo nunca se cala. Tem calma, Navarro. Bom, receio que o tempo se tenha esgotado. A não ser, claro, que tenha encontrado alguma coisa ali dentro, Sr. Drake, que compense toda esta experiência desagradável. Ele está a gozar contigo, Nate. Eles ouviram tudo. Dá-lhes o mapa. Devagar. O que é que o mapa da Marinha Nazi tem a ver com o Eldorado? Então, achas que isto é uma coincidência? Os alemães andavam atrás do mesmo tesouro e esse mapa é a prova disso. Então, estamos quites? Por ora. Mas para o caso de teres a memória fraca... É, vá lá, isto não é nada com ele. Pois, vocês não costumam só cortar um dedo ou uma coisa parecida? Isso é demasiado vulgar. Assim vai-lhe ser bem mais doloroso. É, calma aí. Vá lá, Roman. Ele não tem nada a... Sully! Sully! Seu filho da mãe! Calma aí, cowboy. Foi por um teste abandonado. Mas o que é que estás aqui a fazer? Sou suficientemente esperta para seguir dois salteadores de túmulos. Não foi por aqui. Vou avisar pelo rádio. Agora já sei lá um salteador de túmulos. O Sully morreu. O quê? Pois. E a seguir somos nós, se não sairmos daqui. Meu Deus, eu lamento. Por favor, diz-me que tens uma arma. Claro que sim. Obrigado. Ok, vamos. Ah!
Tudo bem. Dispare a matar! Bolas! Parece que estás sempre a ser alvejado. Também estão a atirar contra ti, sabias? Disparem a matar! Estou a vê-lo. Tudo bem. Mantém-te próxima. Não deixem passar. Mas afinal, que raio de lugar é este? É uma longa história. Eu depois conto. Estás morto! Aqui! Raios! Nada de monotonia, hein? Mantenha a cabeça baixa. Estes tipos não brincam em serviço. Olá, voltamos por aqui. Aí vai ele. Está cercado. Baixe a cabeça. Au. Tudo bem. Vai lá, fica comigo. Não os deixem passar.
Isso não te vai salvar. Aqui, acho eu. Yeah, por aqui. Sempre foste assim tão pretendido? Bem, de facto, parece que atrai toda a escumalha. Sem ofensa. Não me ofendi. Tens boa memória? Sim, porquê? O K2642. Decoraste? Sim, mas o que é? São coordenadas da Marinha Nazi. Acho que sei para onde os espanhóis levaram o Eldorado. Eldorado? O problema é que quem matou o Sully também sabe. Raios! Se os espanhóis encontraram o tesouro, de certeza que o transportaram para essa ilha. E o Drake seguiu-os. Bem, do que é que estamos à espera? Eu fico a notícia e tu ficas... Seja como for, que andas à procura. Boa! Vamos? Ei, isto não vai ser fácil, sabes? Eu consigo desenrascar-me sozinha. Além disso, estás em dívida comigo. Nisso tens razão. Estamos a seguir as pistas do tesouro perdido de Eldorado, que nos trouxeram até esta pequena ilha no meio do Oceano Pacífico. Vamos investigar mais de perto. Espero sermos os primeiros a chegar. Será que vamos descobrir as ruínas de uma colónia esquecida e uma fortuna em ouro espanhol? Ou será que a ilha nos reserva segredos ainda mais obscuros? Isto deve evitar que mudem de canal. Mas que raio foi isto? Fogo antiaéreo? Isto não tem piada! Oh, reis! Estamos a arder! Está quieta com o raio da câmara! Temos de saltar! Saltar? E esta coisa pelo menos tem paraquedas? Agora seria uma boa altura para procurar! Só espero que ainda funcionem! Já vamos descobrir! Já fizeste isto alguma vez? Claro! Basta saltar, contar até 5 e puxar o cordel. Vá, salta! Não vais também? Agora estou ocupado. Vem andando! Encontramos-nos lá embaixo? Já vou ter contigo! Pois... Merda! Ah.